E aí, Victor Rodrigues? E aí, pô? Só de boa? Beleza, mano. Tem que ir embora, tropinha. Vamos que vamos, tropinha. Que a gente chega na live aí, mano. Já manda fogueira, manda as coisas iradas aí. Não reclamo, não, sabe? Um salve, Biel. Tamo junto, é nóis. Eita. Fala, Gabriel. E aí, Gabriel, tudo beleza, meu xará? Eita. E aí, Thiago Henrique? Tropa, a gente chegando na live, mano. Já deixa o like. Já já começa aqui o camp. O pessoal tá entrando na sala ainda. Um salve pro Jefferson Breno, tamo junto, é nóis. PSY vai jogar? Deixa eu dar uma olhada, meu parceiro. Ó, até agora eles não entrou, não, mas deixa eu olhar na lista aqui rapidinho, parceiro. Deixa eu ver se vocês mandaram a lista aqui. Mano, PSY hoje ele não joga, parceiro. Ele jogou ontem. Eles jogaram ontem. Um salve pro Block Gamer. E aí, Block Gamer, tudo de boa? Tropinho tá chegando na live, já deixa o famoso like, mano. Se não for inscrito no canal, já se inscreva. 670 inscritos, bora que bora.
Já é Thiago. E aí, Thiagão? Block Gamer, um salve, Block Gamer. Já mandei um salve pra você, tamo de tenões. Tropinha, divulga a live, mano. Vamos chegar a 670 inscritos hoje, hein? Então, bora que bora, tropinha. Arrebenta aí tudo, meu parceiro. A slime já tá entrando aí naquele pique. Eita. Hoje tem RP Origem. STS. Só line brava, tropinha. Vamos que vamos, tropinha, ó. Já já estamos chegando a 670 inscritos. Precisamos de 10 pessoas para se inscrever no canal. Então bora que bora, tropinha. Não perde tempo não, parceiro. Se inscreva no canal. Quanto mais se inscrever, melhor. Pessoal que tá na buia aí, mano, um salve. Tamo junto, é nóis. Vamos que vamos, tropinha. Já já começa o campeonato insano, pivete. Ah, tropinha, Ave Maria, doido. Doido, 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 doido. Vamos que vamos, tropinha. Insanidade total hoje. Quero ver. Chuva de capas hoje. Vamos que vamos, tropinha. Vamos que vamos, meu parceiro. Vai comentando aí na live também, mano, pra ouvir que vocês estão presentes aí. E tamo junto, é nóis. Você é louco, tropinha. Mó dor de garganta. Oi, cadê meus bebês? A L? Aí, meu parceiro. Aí, ô sedutora. Tá presente aqui, seus bebezinhos. Gojuve? Eita, torcida da Juve, tô presente aí, meu parceiro, ó. Por enquanto só tá o JVzinho insano, mano. Esse moleque é brabo, tropinha. Tem gente no slot deles. Oxi. Ah, tem uns caras que, tipo assim, a trola, tá ligado? Jefferson, Breno, oi, estrutura. Outra vez em amassa mesmo. Já vi um campeonato deles. Ih, campeonato não, né? Eles jogando. Quando eles estavam classificando ainda. Então, bora que bora, tropinha. Vamos ver o que que vai acontecer, meu parceiro. Mano, esse povo tem que sair logo do squad 2, mano. Tá atrapalhando demais. Um tem que sair do squad 1. Esse da L tem que entrar aqui no squad 2. Pena que eu não posso fazer nada, rapaz. Senão, nossa senhora, ia bagaçar e tudo, pivete. Vamos que vamos, tropinha. Go, calmanzeira baiano. Eita, bora, sai do slot 1. Vai para. É, parceiro, aí já deu uma saidinha. O povo saiu aqui um pouco, ó. Pessoal da L.
Ah, entendi. A RP Origem tava no slot 1. Ah, entendi, tropinha. Fraguei, fraguei. Um salve, doidão. Márcia. Eita. Eita. Cuxi. Márcia, Cuxi. Tá ajudando nós. Vamos que vamos, tropinha. Vamos que vamos, meu parceiro. Quem tá chegando na live aí, mano, já arrebenta o dedo no like aí. Já se inscreva no canal. É nóis, meu parceiro. Quem tá pelo bui aí, mano, já segue nós, tamo junto. Eita. Eita. Vamos que vamos, tropinha. Insano, filhote. Cadê a GDS? Vamos lá, tô procurando. Aí, a GDS aí, meu parceiro. Por enquanto só tem dois da GDS. Falta apenas 3 minutos pra começar, hein? Que isso. Então entre logo aí, tropinha. Entre rapidamente aí naquele pique. As outras aqui tá quase completa. Só a MBL. Que não, por enquanto. Misericórdia, doido. Eita, agora sim, meu parceiro. Vamos que vamos. Arrebentar tudo, meu. Eita, obrigadão que tá deixando o like, mano. Tamo junto, é nóis. Se inscreva no canal também, doidão. Vamos chegar na meta de 670 inscritos hoje. Vamos que vamos. Eita, que isso, sedutora. Vamos que vamos, meu parceiro. Quero ver o quê? Quem que vai ganhar, tropinha? Quem que vai ganhar aí, meu parceiro? Quem é que vocês acham que vai ganhar? Quem é que vai arrebentar tudo aqui? É só capa. Então vamos que vamos, meu parceiro. Go RP, eita. O BB 444. RP tá presente naquele pique. Vamos que vamos, tropinha. Vamos que vamos. Eita. Eita, tropinha, vamos que vamos, meu parceiro. Meu bebê juntinho, certinho. Go BTK. Ô louco. Cadê a BTK? Aqui, meu parceiro. BTK insanidade. Tá, ó, pivete. Eita. Tamo junto, é nóis. Quem tá deixando o like aí, mano, se inscrevendo no canal. Vamos que vamos chegar na meta de 670 inscritos. Vamos que vamos, tropinha. Ah, mano, na moral, não acredito, cara. Não acredito, não creio, não creio, não creio, não creio. Não, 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 não. Aí, tropinha. Achei que a live tinha caído, meu parceiro. Que isso? BTK vai amassar. Um salve pro Eric Vinícius. Tamo junto, é nóis. Ô, louco. Falou que a BTK vai amassar, meu parceiro. BTK, Peu. Joga muito. Ó o Peu aí, meu parceiro. Eita! O cara falou que o Peu joga demais. Vamos ver. O que que vai acontecer, meu parceiro? Ih, era pra já ter começado. Depois de ter começado, já vai começar, certeza. Vamos que vamos, tropinha. Deixa o like e se inscreve no canal, mano. Quem não se inscreveu ainda, se inscreve. Tamo junto, é nóis. Era pra já ter começado, mano. Era pra já ter começado. Não sei por quê. Vamos ver. Às vezes tem um motivo, né?
Eita, vai dar gol, tropinha. Vai dar gol, então fiquem todos espertos aí, meu parceiro. E vamos que vamos. Meu Deus do céu, doido. Tem que tá demorando hoje, hein? Que já está arrumando? O que que tá acontecendo? Vamos começar. Vamos que vamos então, pai. Bora começar. BTK Dida joga muito. Mano, geral da BTK tá falando que ele joga demais, pessoal. O Dida já falaram que o Peu joga demais também. Vamos que vamos, tropinha. Só tem gente capuda aqui, rapaz. Mano, o que que tá acontecendo? Será que eu pluguei aqui, caralho? Techonga também joga muito. Ó, o Techonga aí, meu parceiro. Eita, obrigado a quem tá deixando o like, mano. Agora se inscreva no canal aí, tropinha. Mano, será que é minha net, parceiro? Não, minha net parece de boa, tropinha, na moral. Que tá acontecendo? Que eles não conhecem. Ô, louco, BTK Venizinho, tá amassa. Cê é louco, tá um squad inteiro, pivete. Eita, obrigado a quem se inscreveu no canal aí, mano. Tamo junto, é nóis. Já tá me ajudando a chegar perto, próximo dos 670 inscritos. Então bora que bora, tropinha. Se inscreva. Mensagem aqui, meu parceiro. Oi. Vamos que vamos, tropa. Vamos que vamos, meu parceiro. Duke White e lógico. E tem agora nada, mano. Eita, já começou. Só foi eu falar aqui, dar uma reclamação a mim aqui. E já começou, pivete. Eita! Então vamos que vamos, tropinha. A gente tá começando a insanidade total. Então já deixa o like, se inscreva no canal. É nóis, meu parceiro. Nós estamos com dois aqui, nós estamos com dois aqui. Nós estamos com dois aqui. Eita. Mano, eu quero que caia todos os squads juntos assim, tá ligado? Juntos assim. E faz uma fusão, tá ligado? Nossa, quero que todo mundo junta. Cai tudo junto pra rolar uma trocação insana, pivete. Eita, então bora que bora, tropinha. Já divulgar a live, meu parceiro. Vai divulgando a live, mano, pra seus amigos ver sua equipe jogar. Então, bora que bora, meu filho. Aqui é melhor do que Pro League, LBFF, que é melhor do que tudo. Equipe aqui, meu parceiro. PB já caiu aqui em observatório. Vamos ver se tem outras equipes junto. A outra já tá caindo aqui pro lado de Hangar, de Bimazaki. E tropinha, olha na net, tropinha. Tá muito ruim, doido. Pera aí, tropinha. Na moral, deixa eu tentar arrumar esse negócio na internet. Porque assim não dá, pivete. Pera aí, tropinha.
Voltei, tropinha. O que que tá acontecendo aí? Tá rolando trocação insana? PB aqui em observatório. E agora nenhum sinal de tiro, de bala perdida, de mortes. E BTK caiu no observatório também, junto com o PB. E a PB já acabou eliminando um. Vamos que vamos, tropinha. Vamos ver o que que vai acontecer aqui. O Peu já morreu. Ave Maria, doido. O Peu já foi de ralo. Ó o Techola, Techonga. Vamos ver se o moleque é brabo, tropinha. Ei, que o Dida já caiu. Techonga já caiu. E a Net também caiu, tropinha. Minha Net também caiu. Ah, tropinha, na moral, mano. Não tem como não, tropinha. Não tem como não, minha net é muito ruim. Mas tamo junto é nós, tropinha. Ah, PB levou a melhor. E o Renato levou um, meu parceiro. E me desculpe aí, tropinha, por causa da minha net. E um da Echo também já foi de ralo, tropinha. O menor fé. Vamos que vamos, tropinha. Olha isso, tropinha. Na moral, mano. Acho que é nós de todo mundo, tá ligado? Que tá assim. Não é só a minha. Não é só eu que reclamo, tá ligado? Às vezes tô jogando em squad e geral tá falando, ô, net, tô lagado, net, tô lagado. E eu tô um campeonato hoje pra jogar também. Vamos que vamos, meu parceiro. Ah, é que eu tenho que lock, tower. RP pra lá de Catlift. RP aqui tá aqui em chip, RPB com 4 que usa da aqui em observatório. Já meteu o passinho ali e tá rolando trocação. Vamos ver o que, que ele vai aprontar. Ah, mano, aí a net pula aqui. Na moral, não tem como, tropinha. Não tem como, mano. Não tem como. Olha, olha só, tropinha. Eita, acertou um tiro. E a STS levou um ali já. Levou dois, STS levou, já levou dois ali naquele pique. Só sobrou o MBL Page. Vamos que vamos lá. Na doença, na... Eita! E a PB já tá caindo aqui em cima aqui da Graveyard naquele pique. A RP já tá pra lá de Plantation. Achei que ele está lá em Graveyard, mas não tá. É que está com 3 jogadores apenas. RFRC aqui também, aqui em Centosa, na Gripio. A L que em mandando para cima, na Gripio. A Juve também está em Centosa, meu parceiro. Olha o pivete. Mas está bem longe, cada um tá em um canto. Que isso. Aí, a GDS, ó. Quem tá na torcida pela GDS aí, hein? Quem tá na torcida aí? Eita. Aí é que tá próximo da GTS, pô, ó. PB tá aqui em Graveyard, joguei de pica. É, fica lá, tá aqui em push knock. Aqui vamos trocar, eu quero trocar ação, então se matem. E a Echo tá ali, lá de pique, e a GDS tá chegando. E a GDS tá próxima. Eita. Eita, um salve pro Kiwi. Um salve pro Kiwi. Não sei como se fala, então me desculpe. Mano, salve, mano. Depois eu te sono, meu parceiro. Mano, eu quero ver trocação, tropinha. Vamos que vamos, tropinha. Já se inscreva no canal e é nóis. Ah, Juve já pegou seus carros, viu? Aquele pique. GDS tá cada vez mais próximo da Echo. E olha a safe, acho que a Echo vai segurar por ali. E a GDS vai rushar neles, hein? Ah, a GDS é braba, rapaz.
As duas guildas são bravas, na verdade. Então vai ter uma trocação sinistra, pivete. Não, bora que bora. E a Eka ali parece que avistou. Não, tá longe. Acho que a GDS vai segurar ali, ó. Nesse posicionamento mesmo. Que eu acho que a próxima safe talvez feche pra eles. Então, bora que bora, tropa. Eita. E a TRP tá rajando, que sabe ali. Já marcou todo mundo ali na Yelipik. Tropinha, me desculpa pela minha internet aí, mano. Me desculpe mesmo. Tomara que a live não caia. É a RP que tá em trocação ali com a TRP. TRP rajando a RP. Olha só a coincidência, velho. Que isso? Bora que bora, tropinha. Manda um salve pro Miguel Galáctico. E aí, Miguel? Bora que bora, tropinha. Aí eu pego o costo da RP naquele pink. Vamos ver um posicionamento que a RP pegou, hein? Vamos que vamos. Tropinha, me desculpa aí, mano. A live deu uma caída. Me desculpa aí. E tá sendo rushado, meu parceiro. E já deu um capa de 9 ali naquele pico. Já tá rajando o carro. Vai explodir, vai explodir. Explodiu. Olha o capa. Vamos ver se o moleque é brabo. Ó. Eita. Já tomou 2 capas ali, meu parceiro. Pelo jeito foi derrubado, que ele parou de rajar. Então, bora que bora, tropinha. E a net não ajuda não, mas tamo junto é nós. Ixi. Não é fácil não, bobé. Não, é fácil, né, meu parceiro? Aqui vamos, TRP posicionamento muito bom na safe ali. A RP também tá no posicionamento muito bom na safe também, olha só. PB, que parece que foi rajado seu carro ali da PB. STS também chamando seus airdrops. STS com 2 kills, PB já tava com 4 kills. E a MBL tá próximo, meu parceiro. Tá próximo ali, muito perto. A FK tá em post knock ali, segurando beiradinha do safe. E olha essa safe gostosinha pra Echo, que tá em clock. E a PB tá descendo ali. Será que vai ser rajada, meu parceiro? Será que a TRP vai ver? Eita. Mano, olha ali pra baixo que tu vai encontrar um squad completo. Vamos ver se a RP pelo menos vai vir. Ou não. Mano, eles vão dedicar com o Page aqui, parceiro. Quer ver? Ah, PB segurando a guarita ali, pô. Por isso. Net pra dar área de então, parceiro. Net movida a lenha. Ruim zona. Então, bora que bora, tropinha. Deixa o like aí, se inscreva no canal. Mano, não como. Eita, olha esse lance arrebentando tudo, pivete. Misericórdia, o cara fez 4 kills em uma bala de lança, tropinha. Vocês viram isso? Ave Maria, doido. Porra, caramba, borracha. Já deu um azar pra RP ali. RP foi totalmente eliminado. Agora está bravo. Nossa senhora. Ave Maria. Esse cara tá por brincadeira não, pivete. É louco, tropinha. Os caras é insano, pivete. E um da GDS parece que a net caiu também. Olha, não é só a minha net que tá ruim, parceira. A net do Cabal, pelo jeito, também caiu aqui logo em campo aberto. E já foi 2 da R. Não, FRC aqui. Só sobrou 2. Morreu 2. Só sobrou 2.
Então bora aqui, bora tropinha, quem tá pelo Buia aí, mano. Já segue nós, divulga nós aí, quem tá pelo Buia, quem tá no YouTube. Vamos que vamos, chega a 670 inscritos no YouTube. Vamos que vamos, tropinha. A Ellie ali fazendo essa rotação. A Juve também já perdeu um integrante. Com três, já tá com duas kills a Juve. GDS já tá pegando seis e o Cabal, a Nest não voltou ainda, hein, pra você. Ah, é, posicionamento gostoso, vindo azeite. Muito airdrop chamado próximo ali da Echo. Caralho, pivete. STS arrebentou. A PB fica doida. A PB fica doida pensando, nossa, esse cara de lança puxando a minha guarita, tô todo lascado. Minha net o Ariel tá caindo. É a minha, meu parceiro. A minha que tá dando uma caída. Mas agora deu uma melhoradinha, pô. Agora deu uma melhoradinha de leves. Mas ainda não dá muito bom ainda não, pô. Podia melhorar mais ainda. Eu fico segurando aqui em Factoria. A próxima safe fechou pra eles. Ave Maria, doido. Safe igual sozinha pra eles, hein. Agora é a hora que o fechou e a mãe não via, meu parceiro. Que agora é a hora que... Nossa senhora, o pau come. Este é saindo essa guritinha em busca de pegar a outra guarita lá na frente. E a net também tá caindo. E a net tá caindo, meu parceiro. A cada minuto que passa, a net vai ficando cada vez pior. Ave Maria, doido. Olha essa net, meu parceiro. Mano, me manda as coisas aí, velho. Você é louco, tropinha. Me ajuda aí, tropinha. Quem quiser patrocinar uma internet aí, mano. O Netfaz, patrocina. Tropinha tá pelo Buia, já segue nós. Manda fogueira, manda as coisas iraiadas aí, mano. Se quiser até manda dinheiro, pode. E a PB tá tomando rajadones. Não, a PB que tá rajando. Já matou o Cabal que tava off ali. E olha só, parece que é a STS que está rushando eles. Não, não é a STS. Vamos procurar essa equipe que está rushando. É a TRP. Não rushou, né? Tá segurando ali embaixo. Nem na parte de baixo. Então, vamos que vamos, tropinha. A Echo já pegou ali pro lado de clock. Já caiu o China, tomou o capão nele aqui. E já caiu um da GDS também, parceiro. Ah, mano, é normal. Eu não sei se é normal, não sei o que tá acontecendo. Porque tem muita gente em casa, né? Tá tendo muita gente em casa, ninguém trabalha nada. E já foi um de ralo. Já foi dois de ralo da GDS, meu parceiro. Ave Maria. Os caras não podem. A bobeira não, que os caras já prega bala, meu parceiro. E já caiu outro da GDS. STS bagaçando tudo, pegando bastante kill, meu parceiro. Olha o tanto de kill que ele já fez. Já fez 9 kills, tropa. Já tem 9 kills. Foi mesmo, parceiro. Acho que até a internet ficou de quarentena. Eles não quis sair pra me ajudar, não. Eles quis ficar só em casa. E a SDS, a PB ali na parte de baixo, coloca ali. Minha Ave Maria, doido. Safe, fechou pra SDS. Está safe. Agora é a hora de pegar bastante kill. E a PB tá trocando ali o que sabe. Já deixou ali a Echo. Já deitou o pessoal da Echo. Só tem o Bruto, rapaz. Olha essa granada, vamos ver se vai fazer sucesso. Eita, não adiantou nada não, tropinha. Não adiantou nada não. Vamos que vamos. TRP aqui de boa também, parece que tá... Trocação, tá em trocação e já foi marcado ali, foi cego, mas tá rajando de todo jeito. Olha aí, só o capo. Eita, o airdrop matando. Nossa senhora, gente, imagina se pega na vista, rapaz. E já caiu outro ali, já tá sendo finalizado naquele pique. E já caiu outro, o salt já caiu. Ó o Pablo, já tá sendo ruxado. E o Vini já amassou naquele pique. Duas coisinhas ali. Só tem um da PB agora dentro do gás ali. Ativou sua fogueirinha. E vai ser eliminado. Porque
A vida tem um fim, né, meu parceiro? E qual é o reportei ele de hack? E conseguiu... Não, achei que tinha conseguido sair da safe. Fiquei que susto, meu parceiro. Olha o rei da WM. Oh, eita! Eita, prega, doido. Que isso, homem. A FK ali de boa. Grande factory. Essa safe fechou mais pra STS. A STS tem um grande chance da buia, mano. A Bop matando e o Piuco. O cara tá de lança, tropinha. Vamos ver se vai regaçar de lança. O cara já tem 3 da Juve aqui. E a net minha tá caindo. A net foi derrubada. Derrubei a net, derrubei a net. Salva, salva, salva. Olha isso, tropinha. Que carninha. Só o WM 150. Eita, prega. E sai do gás, que o gás tá machucando, rapaz. Mano, cê é louco, tropinha. Tá chatão. Justo no final insano. Ô, tropinha, não tem como não, mano. Justo no final insano, Bivete. Eu moro em Campo Belo, velho. Minas Gerais, tá ligado? Mano, que isso que tá acontecendo com a minha internet, cara? Ó, STS não deu buia, tropinha. A Juve que deu buia. STS, quer até ver quantos de kill que eles conseguiu pegar. STS pegou 8, 12. Nossa, 18 kills, tropinha. E a Juve deu buia com apenas 4 kills, hein? Que isso? Acho que a STS fez mais pontuação que eles, hein? Que isso, meu parceiro. E tropinha, me desculpe aí pela minha internet. Me desculpe pela minha internet aí, tropinha. Mas vamos que vamos, mano. Me desculpe mesmo. Porque, na moral, a internet tá ruim demais. E hoje eu tenho campo pra jogar assim. Não dá, mano. Vamos que vamos, tropinha. Obrigadão quem tá assistindo pela buia aí, mano. Tamo junto, é nóis. Quem tá assistindo pelo YouTube, quem tá deixando o like, inscrevendo no canal. E vamos que vamos, Pivete. Ah, tropinha, não tá fácil não, viu? O rapaz é mole, mas não é doce não. Ih, já começa, tropinha. Daqui um minutinho começa. Ih, desconectei da sala. Todo mundo desconectou da sala. E ele já dá gol, mano. E ele já começa. Só que a sala foi desconectada. Ai, aí ia trazer. Então, bora que bora, tropinha. Quem tá assistindo a live, mano, já se inscreva no canal. Já deixa o like. Tamo junto, é nóis, parceiro. Pode chegar a 670 inscritos. Então, vamos que vamos, tropinha. Me ajuda nessa aí, que vamos que vamos. Deixa eu ver se só fui eu ou foi todo mundo. Ah, o cara falou que a sala já tá sendo criada, então... Não foi só eu, tropinha, foi todos. Então bora que bora, tropinha, quem tá chegando na live aí, mano. Já deixa o famoso like e se inscreva no canal, tropinha. E me perdoe por causa da minha net, meu parceiro. Minha net tá horrível, mano. E hoje eu tenho um campeonato pra jogar agora 8 horas. Rapaz, ai, meu Deus do céu, viado. Puta que merda, tropa. Não tá fácil, não, viu? Acho que não, mano. Isso, mano. Eu não acredito, velho. Não pode ser, mano.
Tropa, me desculpe novamente, mano. A live deu uma caidinha aí, mas já voltamos. Mano, o que eu posso fazer pra vocês, mano, é vocês, pedir pra vocês se inscrever no canal, porque, tipo assim, se a live cair, aí quando ela voltar, já manda notificação novamente, mano. Vamos que vamos, tropinha. Um salve, meu parceiro. Vamos que vamos, tropinha. Já deixa o like. Quem tá pelo bui aí, já segue nós. Vai ter mais, sim. Vai ter mais. Deixa eu ver. Ah, podia mostrar o ping, tá ligado? Aqui mesmo, no lobby, ó. Aqui mesmo. Na entrada aqui, porque... É foda, tropinha. Não é fácil, não, bobo. Rapadura é doce, mas não é mole, não, rapaz. Vamos que vamos, tropinha. Ha! Ave Maria, do passinho. Ai, meu Deus do céu, mano. Tropinha, entrei aqui na sala novamente. Vamos que vamos, pivete. Opa. Eu tenho que começar rápido, velho, porque eu não posso. Eita. Opa. Opa. Já começa, velho. Vocês vão ver. RP sagaz, chato demais. Ô, louco, meu parceiro. Aí, ele aí, o brabo. Então, bora que bora, tropinha. Já deixa o like aí, mano. Se inscreva no canal e é nóis. Vamos que vamos, vamos que vamos. Eita, já estamos chegando a 670 inscritos. Quer chegar a uma meta grande? Pra eu ganhar um dinheirinho e comprar uma internet boa. Porque essa aqui, meu filho, pelo amor de Deus. Só Deus. Faz live com qual app? Eu falo na. Eu faço na buia, mano. Na buia lives. Silva. Daqui 2 minutinhos vai dar gol, hein, tropinha. Então fiquem espertos aí, meu parceiro. Vamos que vamos, pivete. Oxe, manhã. Tropinha que não é inscrito no canal, mano. Já se inscreva. Bora que bora. Já estamos chegando, hein? Eita. 7 pessoas na live, mano. Quem tá chegando na live agora? Quem não fez ainda, mano, se inscreva no canal e é nóis. Tem piedade de nós. Tropinha, assim não dá, mano. Aí a live voltou. Então, tropinha, um aviso, mano. Ó, se inscreva no canal, porque, tipo assim, pode chegar a notificação que a live voltar, mano. E já começa, hein? Esse é o grupo 5 da Copa Mitsubishi. E também se inscreva no canal pra me ajudar mesmo, tá ligado? Vamos que vamos. Falta apenas 6 inscritos pra chegar na meta de 670 inscritos.
Então bora que bora, tropinha. Se inscreva no canal e é nóis. E era pra ele já ter começado, mano. Por que não começou? É isso, Bivete. Eita, chegamos a 665 inscritos, então bora que bora, tropinha, continua se inscrevendo aí e tamo junto, é nóis. E já começou, tropinha. Já começou, tropinha. Vamos ver quem é que vai bagaçar. Bru! Mano, passa o ID pra mim. Ixi, já começou, mano. Não tem como agora. Eita, tropinha de cheia na live, mano. Tamo junto, é nóis. Vamos que vamos, tropinha. Obrigado ao que tá assistindo a live, hein, mano. Mesmo com essa internet horrível. Mas vocês estão assistindo, então obrigadão mesmo. Obrigadão quem tá deixando o like, se inscrevendo no canal mesmo assim, mano. E continue assim, mano, deixando o like sempre, se inscrevendo no canal, mano. Mano, me ajudem aí. Falta apenas 5 inscritos pra chegar na meta. Então bora que bora, pivete. E a Júlia tá caindo aqui em Brasília. É, que tá no avião. E a TRP também tá caindo em Brasília. E tem que caindo aqui na ilha com muito cara, pivete. Olha só. O squad todo de amarelinho ali. Eita. E o cara caiu dentro d'água, hein. Vamos ter lá essa trocação aqui. Ver o que que vai acontecer. E já tá sendo rajado, hein. Eita, já quase derrubou um ali. Mano, eles estão todos sem arma, parceiro. Não tem como, mano. BTK eu acho que leva pior. O John, o Techonga. Techonga já caiu, parceiro. Já caiu. Então, olha só, mano. Ó, vamos ver quem tem arma aqui. Só um cara de SKS, mano, tá ligado? Mano, se ruxar ali, mata todo mundo, parceiro. Ó, e se ele cair também, ó, já era. Mano, já era pra BTK novamente morrendo com isso. Já tô contando. Ligou ali, ó. E a TRP levando a melhor ali também. Vamos ver, vamos ver. Não prestei atenção aqui, equipe que tava trocando ali. Vamos ver uma equipe que já fez uma kill, hein. TRP tá ali. A L, meu parceiro. A L ali. Já fez uma kill. Vamos ver. Vocês rushando aqui, hein. Pode rushar, parceiro. Vocês tá tudo armado aí, ó. E já derrubou outro ali. Rapaz. Agora lascou tudo. Eita. Olha só. Olha só essa P90. O cara meteu a fugs, mas foi eliminado. BTK novamente morrendo de começo. Tamo junto, é nóis. TRP pegou uma killzinha já ali.
Levou a killzinha da Juve. Ei, TSTS também tem trocação, parceiro. Já arranjou ali um pouco. Então, bora que bora, tropinha. Oxinha, vamos ver o que é isso, moleque, vai plantar. E o triplo já levou uma killzinha ali. Eita, já deitaram outro. Eita, o capa, moço, ó. STS levou a melhor liga, levou com 3 killzinhas ali de LEDs. A Echo levou a Echo ali. Mano, esse teste tá pontuando muito na parte de kill. E olha essa internet boa, mano. Que internet mais boa, tropinha. Pensa num trem bambo. Vamos ver o que, que vai rolar agora, meu parceiro. E até agora nada, nenhuma trocação. Então olha que boa, tropinha. É ficar aqui no posicionamentinho na safe. Estesse com o seu carro novamente. PB aqui em forte. Cai forte, meu parceiro. RP ali na beiradinha do safe. Perto de central ali. Juve também tá em Brasília. TRPK em Brasília, tá aqui pro lado de celeiro de Fields ali, né? E a FRC também tá próxima. Eita. Vamos ver o que, que vai acontecer, pivete. Eu quero ver a trocação ali. Tá tão próximo, né, mano? Por que, que eles não atiram no outro, né? Eu quero ver o que vocês querem ver? Sangue. Juve ali na casa amarela de Brasília. Aquela casa grandona. Mano, por enquanto não vai rolar nenhuma trocação, tropinha. Ah, é com 2. Eita, a tropinha tá chegando na live aí, mano. Já deixa o like, se inscreva no canal e é nóis. Agora que bora, tropinha. A L com 4 kills. Será que avistou alguém? Nada, né? RP ali de boas também. PB também tá de boas ali. Por enquanto, né? Mano,
Mano, eu quero ver trocar ação, papinho. Vamos que vamos, se matem. E tem um cara que tá off, mano. Eita, e um já tem um miado aqui, já tomou rajadones. E por enquanto nada, tropinha, eita. Aqui vamos, tropinha. Quero ver, quero ver. Aí, eita, já pegou sua Alpe. Ah, pelona, misericórdia. Ave Maria. Vamos que vamos! RP ele veio negativo da negativaça, tá ligado? PB ali de boa. Olha essa safe, tropa. Safe ajudou muito os caras da STS. Mano, STS sempre tá jogando bem, tipo assim, se jogando bem safe, essas coisas. Pegando muita safe boa. Olha só a safe pra eles. Boa, mano. Mas quem pegar essa montanha aqui, ó. Também é muito boa. Acho que até a RP que vai pegar lá, ó. Quer ver? Não. E a PB tá em trocação. Vamos que vamos, tropinha, ter lá a PB. Ó. Quero ver o que, que vai acontecer aqui, rapaz. Trocação contra quem? Contra C4, pivete. O Paige já meteu a fuga. Matheus também tá metendo a Foods. PB nem tá ligando pra eles não, mano. Só quer pegar um posicionamento melhor ali. Pegar uma pontuação mais gostosinha. Oi, Carlos Henrique. Não posso não, Breno. Peida não, Breno. Então, bora que bora, tropa. Insano. Mó sono também que eu tô, mano. Você é louco. RP ali de boa. Vamos ver o que, que eles vão aprontar agora, hein. Vamos ver o que, que vão aprontar, hein. Eita. Mano, agora é o momento que o filho chora e a mãe não vê, né? Eu já falei isso, né, tropa? Mano, se eu fosse esse pessoal da FRCI, mano, eu já atravessava, parça. Na moral. Ai, tem um padrão lá, mano. Até agora eles não pegaram, tropinha. A L chegando na safe aqui, de boa. Próxima safe vai fechar pros caras da STS ainda, ó. Você vai ver, vai fechar pro lado deles. Vamos que vamos, tropa. Verdade, eu tô na massa. Ô, louco, meu parceiro. Quero ver, mano. Quero ver se esses caras na massa mesmo, Bivete. Olha o Torf aí, rapaz. Eita. Ó. Oh. Ó.
Ô, louco, já mandou o passinho ali, meu parceiro, ó. Rapaz, luta capoeira, tropinha. Luta capoeira. Ó o arbusto nadador. Ó, eu falei que a STS ia fechar pra eles ainda, ó. Então, bora que bora, tropinha. Já deixa o famoso like, se inscreva no canal e é nóis. E a C4 tá amassando aqui, pivete. C4, Matheus já pegou uma killzinha ali. Eu te enviei 10 fogueirão. Mano, muito obrigado, Carlos Henrique. Muito obrigado, mano. Eu lembro de você ontem, parceiro. Mandei um salve ontem. Você é louco. Ontem a live bombou, mano. Fiquei felizão. E a TRP rajando ali, o que sabe, pivete? Rajando o pessoal da STS. É o pessoal da STS mesmo. FRC ali pegando posicionamento que a STS tava. Então vamos ver o que, que vai aprontar, pivete. Mano, essa STS aqui vai estar fechada, cercada pra todos os lados agora, mano. Você é louco. Hashtag gol FK. Eita, Leonardo na torcida insana pela FK, parceiro. Aí, FK aí, safezinha de boa, viradinha. Olha o capa, meu parceiro. Olha o capa. Eita. Tropinha. Olha a pistolinha de lança arrebentando tudo, pivete. Olha o cara ali só de AWM ali de longe, na longa distância. E o pessoal vai pegar a costa dele, quer ver? Vamos ver o posicionamento da outra aqui. Olha lá, ó. Eita. É um perigo, rapaz. É um perigo. Mano. Não liga não, mano. Manda mensagem que eu pedi pra ele não. Vamos que vamos, tropinha. A L aqui de boa. E a PB já tá levando a chuva ali. Só sobrou um da TRP, meu parceiro. Eita. E vai ser eliminado? Vai ser aniquilado, meu parceiro. E foi totalmente cercado, pivete. A Juve já deitou um aqui. Já foi derrubado um. Só sobrou o outro aqui dentro do gás. A RP. Que gelo mais lindo. STS também foi completamente aniquilada. A RP tá ali do outro lado. Ave Maria, a L também tá bagaçando tudo. Já foi derrubada. Vamos ver. A FK também tá rajando lindamente. FK ali, acho que vai dar buia, tropinha. Que isso, quem que vocês acham que vai dar buia aí, rapaz? RP tá do outro lado ali. Não tá a favor do gás. Mas a L tá safe, meu parceiro. Mas a L não tá prestando atenção do lado direito. Tá prestando atenção só o pessoal do outro lado. Olha isso, ó. Já derrubou um da L. A L. Ih, geral tá miado a L, meu parceiro. Se ele ruxasse agora, olha o lance. Nossa, achei que ia tacar a lança. E olha essa SVD arrebentando tudo. Já caiu dois AL. Só tem mais um aqui.
E só tem mais um aqui deles também vivo. Eita, olha esse lança. Ficou guardando essa bala de lança no final, mas arrebentou. FK deu buia. Ave Maria, tudo. Eita, tropa, então tamo junto, é nóis, e a live caiu novamente. Agora que eu fecho a live mesmo, tropa, não tem como não, mano. Então, tropinha, tamo junto, é nóis, brigadão a quem assistiu a live até aqui, tamo junto, é nóis, valeu, mano. Obrigadão quem deixou o like, se inscreveu no canal. Não chegando na meta de 670 inscritos, mas não tem pressa não, mano, dia não. Obrigadão, tamo junto, é nóis.